man, että on kyllä muut papaukkeliä. Atte nuora vuotta voi Nós da aldeia Iriri, da terra indígena Cachoeira Seca, estamos muito preocupados com o nosso território. Todas as autoridades aqui do Brasil sabem nossa situação, o que nós se passa por aqui. Extração de madeira ilegal, grilagem de terra, botando gado clandestino. Então, mas aí nós já estamos cheio disso. Nós precisamos de resolver situação para nosso futuro, porque a gente está cansado de ser enganado. É, nós que é nosso direito. Nós índios, nós que é nosso direito. E vocês também têm direito. Todos nós temos direito de ficar em paz no seu canto. E nós também temos que ter paz. Nós não queremos guerra com ninguém. Porque tem que ter respeito no lugar onde nós vivemos. Muitos anos eu vejo essa luta. Nunca termina, hein? A área, ela é homologada, demarcada e homologada. Agora nós estamos na fase de desintrusão. Mas mesmo assim, com a área demarcada, a invasão está cada vez mais aumentando. Então isso nós não aceitamos. Tem que dar basta nisso. E a gente está lutando, nós da aldeia Iriri estamos se manifestando. Essa campanha que está acontecendo é nós que estamos chamando em nome da Associação Coído. Mas a força é do Arara, da TI Cachoeira Seca.